Bom, oh, malta, isto é não assim. É malta, eu tenho que primeiro fazer a apresentação. Não pode ser? Se der, se não der, dá. Ah. Dá? Como é que é, maltinha? Daqui com vocês é Rico Fazeres e estou aqui com o tio João na série dos Bucânicos e saímos de casa às tantas da noite. Às tantas da noite, ah, já depois do jantar. Exato. Porquê? Porque o tio João quis vos mostrar aqui uns pormenores, uns trabalhos que ele tem tentado a fazer e uns pormenorzinhos. Mas antes de vos mostrar os trabalhos, tens de explicar a eles o que é que se passa aí. Portanto, isto é assim, eu sei, eu já sei que vocês, pá, eu já trabalho na Ferrugem há 50 anos. Mas isto, a segurança no trabalho é sempre, e cada vez é preciso exigir mais segurança no trabalho. Zés, e como portanto, vocês? Eu estou aqui com um capacete, com óculos de proteção, tenho aqui a minha ratificadorazinha que faz milagre, portanto eu assim já estou super protegido. Zés, quando vocês no último episódio foram dizer, ah, falaste da proteção, mas isto está preso por corrente, ai não sei o quê. Zés, o capacete não é, o capacete é só brincadeira. Mas não, mostra brincadeira lá... o quê? Olha brincadeira. Este não é, de certeza, vais arranjar outro, este não é. Este é de coleção, mostra lá o leito que fizeste aí, saca lá isso. Este. Saca lá isso. Este é Zé, este. Para mostrar este. Ali o lenho. E já vamos mostrar o trabalho que ele fez. Só para vocês verem. Portanto, isto é são os óculosinhos. Hoje, os óculosinhos que ele tinha aí. Naquele dia ele não estava. Mandei mais um lenho. Olha. Mandei mais um lenho hoje. O homem está farto da lenha. Isto é o problema de não ter cabelo. Portanto, o indivíduo não tem cabelo, dá com a cabeça em todo, lado. Mas isto também é uma grande cabeça, por isso é que isto é uma cabeça pensadora. Bom, mostra lá então o trabalho que tiveste a fazer. Bom, mas tens que ligar aí a luz, tá? Então é assim. Então é assim. Como vocês sabem, aqui a minha ratificadorazinha. Sim. É uma... Eles já a viram a trabalhar no isto, exatamente. Portanto, isto faz milagres. Autênticos milagres. Vocês estão a ver aqui, isto corta aço. Isto, este discozinho, olha para isto, olha para isto. É o disco, é que faz a diferença, né? Isto é a diferença. Ah, está bem. Bom, tá vamos lá ver. Como vocês veem, olha o que saiu daqui. Olha o que saiu daí. Olha o que saiu daí, pá. É, lixo nunca mais e o acaba, que vai né? ser ainda mais. Yeah. Portanto, isto é assim. Isto aqui, já levou aqui, levou esta chapa. Esta chapa é nova. Vocês lembram-se como assim, é que estava, não é? Aqui assim vai levar outra chapa. Aqui é para sair e esta parte toda é esta para sair. Esta parte toda é para sair. Aqui assim embaixo, como vocês estão a ver, isto é novo. Isto é o chão, olha aqui. Olha aqui o chão aqui. Falta pingar. Afasta a luz. A luz dá mais luz se afastares. Isso. Portanto, isto falta pingar e falta acertar. E os agulhamentos, pá, pronto. Isto fica tudo fechadinho. Fica tudo 5 estrelas. Portanto, isto aqui vai levar mais chapa. Este pedaço de chapa aqui vai ser moldado, este chapa vai ser moldada e agora o próximo programa vocês já vão ver aqui esta chapazinha aqui toda certinha. E a malta pergunta, até e a parte dentro, tio João, ali? É a parte aquela dentro. Parte dentro. Exatamente, é isto mesmo, dá ali a parte dentro. Já vai. Vou mostrar aí. Ora, como vocês veem aqui, afasta, já afasta tem luz, aqui, afasta. Já daí, tem daí, chapa nova, daí. Já tem ali chapa nova aqui. Este pedaço todo de chapa nova, agora a partir daqui vai ser cortado também e vai levar ali, vai levar ali mais um pedaço de chapa. Quando isto tiver tudo 5%, 5 só tem 5%, aqui vai levar mais um bocado de chapa aqui para reforço, para reforçarem. Quando isto estiver tudo reforçadinho, isto aqui depois também vai continuar, este pedaço aqui que vocês estão a ver aqui, este pedaço aqui vai ser todo cortadinho também, todo, e isto vai ser feito tudo novo. Depois vamos para aqui, isto é etapas. Depois vamos para aqui também, este pedaço aqui vai ser cortado, aqui, este pedaço aqui vai ser cortado, vai levar mais outro pedaço de chapa até aqui,
Portanto, meus amigos, isto vai tudo começar. Tudo começar a pouco. Como é que vai sentar esta aqui? Como é que vai sentar esta aí? Como é que vai ser? Isso, onde, é assim, onde é que ela vai pingar aí? Vai pingar ali. Ali. Vai pingar a par e passo. Pinga ali. Depois puxa para baixo. Pinga ali. Pinga ali. Pinga ali. Até aos pedais. Uh-huh. Ok? Olha para isto. Então, mas isso depois vai ter que te levar aí furos. Não parte dos pedais, não? Não. Os pedais, é ali. Olha ali. Os pedais é ali. Os pedais aparta ali. Está aí o encaixe já do escafandro dos pedais? Exatamente. Os pedais encaixam ali. Isto vocês estão a ver. Isto não é nada frujo. Isto é cola. Está aqui é cola, pois isto vai ser tudo almofadado, leva tudo almofadado, todo coladinho. É? Esta parte aqui está super estrela, que é melhor ainda, esta chapa aqui que é melhor. Do que a nova, a nova. Exatamente, isto é a chapa de origem. E aqui é como eu vos disse, vai ser cortado por aqui, vai ser cortado por cá, por aqui leva, e vai levar este chão, vem até aqui. Bom, isto tudo para chegar à conclusão que vocês viram no último episódio que se tinha comprado uma chapa nova. Eles viram isso, pai. E essa chapa nova não vai ser utilizada por completo. Eu preferia, mas o meu pai tem. Mas ele tem outra ideia. Isto! A chapa, olhem ali a chapa à frente. Esta carroceria tinha de sair toda daqui. E quando isso é que era um trabalho bem feito. E quando esta carroceria viesse para o lugar, meus amigos, isto nunca mais fechava na vida. Não, ela não nasceu aí. Não nasceu aqui, mas isto, não, isto é um trabalho de fábrica. O trabalho de fábrica tem um monocoque, isto entra dentro do monocoque, é apertado e tudo reapertado, e quando vem para o sítio está precisamente na mesma. Mostra lá a chapa, a chapa que cortaste. Mostra lá a chapa que cortaste. A chapa temos aqui. Está ali, olha ali. Eu estou a vê-la daqui. Também cortei daqui. Não, aquela nova, a nova. Mas aquele molde que vocês estão a ver ali, este molde que vocês estão a ver aqui, é isto que está aqui. É. Isto que está aqui, foi cortado daqui, olha ali. É. Isto, a cortar isto, parece manteiguinha. Zezocas, a nova está ali, olhem ali. Pronto, vocês lembram-se desta chapinha aqui inteira, não lembram? Desta chapa inteira. Esta chapazinha inteira. Pronto. Então, quer dizer, esta estrutura da cadeira nem a vais utilizar. Não, porque isto é muito mais fraca que aquela. Achas? Muito mais. Está certo. Muito mais. E onde eu tenho o podre? Onde eu tenho o podre é só aqui. Então isto vai ser cortado tudo, cortadinho por aqui. Tudo, mas primeiro corta aquela. Pois aquela velha vai entrar aqui na nova. E onde a nova bater, é que vai se ver marcada e vai ser tudo cortado. Não. Vai sobrar este. Ela hoje não está a ficar muito bem. A câmara não está porque já é de noite e está com falta de iluminação. Zé, vocês bem perceberam. Foi comprada uma chapa nova para o chão. Mas a nova não vai ser posta por completo. Não, vai ser cortado partes da nova, vai ser cortado partes da velha para colar lá. Não é toda utilizada. Praticamente. Porque o que vai encaixar no carro é a antiga. Vai sobrar isto. É o que encaixa no carro. Isto, é o que encaixa no carro. E o resto vai ser utilizado. Yeah. Pronto, como vocês veem, não vamos perder mais tempo. Eu amanhã tenho de atacar aqui outra vez. Amanhã? Eu estou a atacar nisto 2, 3, 4 horas o máximo, porque eu também não posso ser o de mais 5 da manhã. Tenho o meu trabalho. Isto é um hobby, como é um hobby. E é como vocês sabem, é para ir fazendo. Mas para ir fazendo, eu quero ir fazer isto rápido. O mais rapidamente possível. Mas é para o Mini tens vir para aqui. Mas o Mini, tens... Mini. O Mini tem de vir para aqui. O Mini tem de vir para aqui urgentemente. Mas qual é a pressa? A pressa é trabalho, porque nós quando atingimos uma certa idade temos de fazer e temos de trabalhar muito, porque depois quando um gajo morre já não trabalha mais nada. Acabou. Bom, rapaziada. Zezocas, vou-vos deixar agora aí com os pormenores. Zezocas, eu trouxe porque o Tijão insistiu. Vocês vão imaginar, não foi eu que quis vir gravar o vídeo. Ele tem gostado do feedback, tem estado atento aos comentários, ele tem estado atento... As luvas novas... Luvas novas. Não, essas não foram as novas que eu fui comprar. As luvas novas estão aqui. Como vocês estão a ver, olha para isto. Olha para isto. Tenho 15 horas de trabalho, já está tudo na secada. Essas não foram as que eu fui buscar. Não, temos aqui mais. Temos aqui luvas Chips PTO, pele de vaca. Essas são as pele de vaca. Pele de vaca isso é aquelas que eu vou estrear quando vier sujar a mão. Isto vai ser utilizado. Olha lá, já puseste aí uma lâmpada? Esta lâmpada aí. Não, falta meter aqui a lâmpada. Ah, certo, nem aqui, Zé. Falta meter aqui. Zé, uma das coisas que vai ser feito também, que o meu pai tem ali, que é, mostra aí, é o extrator.
O extrator, cá está para aí. O extrator porquê? Porque quando começámos a decapar o carro, eu não quando falo de capar, é pegar na, claro, na retificadora, meter a lixa, não é? Isso. Yeah. Isto vai ser adaptado aqui. Yeah. Ligado para quê? Para extração de poeiras. Fumos e poeiras. Mas é assim, o que está ali para decapar, isso não vai dar vazão, sabes disto, é? Ou sabes? Dá. Pronto? Dá. Dá, sim senhora. Yeah. Bom, Zé Zocas. Passei aqui só para vos mostrar a novidade que o João pediu. Vamos lá já a seguir ao jantar, tenho que mostrar. A ideia é aquela. Eu agora vou-vos deixar com uma musiquinha de fundo, com umas imagens mais ao pormenor de tudo. Houve malta que se queixou, digam-me vocês nos comentários. Houve muito, alguma malta que se queixou, diz Rico, os vídeos são muito grandes. Mas olha o fato de trabalho, olha para isto. Sou o fato de trabalho? Olha para isto, está tudo, aqui. Tudo cagado? Olha para isto. Zés, houve malta que me disse, Rico, os vídeos estão muito grandes. Zés, mas as partes que eu trouxe é o tijolo explicar as coisas, é as coisas a acontecer, não há partes mortas, ok? É tudo a ver com o carro. Digam-me vocês se querem que eu continue tal e qual como está, se, o que é que querem que eu faça em termos de cortes ou o que quer que seja. Ok, Zezocas? Não se esqueçam. Por baixo, ali. Não se vê, pai, está escuro. Deixa dar luz. Queres mostrar o que é o lixo, não é? O que fizeste? Está aí, olha aí. Está aí, Zez, olha ali. Isto foi tudo o que saiu do carro, olha aqui. Isto foi tudo o que saiu do carro. Bom, Zezocas, mais uma vez. Isto, mais isto. Quê, pai? Mais isto. Quê? E isto também. Onde é que está o. Onde é que está? Mais isto. Mais o quê? Diz lá ele. Mais o quê? Isto estava onde? Isto estava lá no lugar do velho. Oh, já está novo. Já substituíste isso? Já está novo. Está lá no sítio, olha ali. Ah, aqui. Certo. É esse preto que está aí, né? Está aqui, olha. É esse preto que está aí, né? É. É o que não se vê, sem luz vê-se pouco. Está ali, vê-se bem, vê-se. É o preto, já. Está aqui. Bom, Zezocas, é assim, espero que vocês estejam na capa a despedir deles. Se der para despedir, assim, embora. Está sempre a carreja da pressa. É que sempre para ali, para a luz. Zezocas, muito obrigado a todos pelo magnífico apoio. Vocês têm cumprido sempre o apoio. Neste último vídeo já vamos com 8 mil likes outra vez. Ah, pois. E como é que é likes, possível, já? Muitos likes, vocês dão muita coragem assim. Zezocas, deixem umas mensagenzinhas especiais nos comentários do vídeo, que o Tijão vai dar uma olhinha nas mensagens e vai ficar com o coração cheio com as mensagens para vocês. Vão, o velho João é uma raposa velha, uma raposa muito velha. Zezocas, com vocês é... Não se esqueçam, vou já embora que eu vou deixar agora uma musiquinha aí de fundo e vou-vos mostrar ao pormenor tudo o que ele teve a falar. Com vocês é Rico Fazeres, na companhia do Tijão. Até à próxima. O próximo vídeo que será na quinta-feira. E fui! Obrigado! Muito obrigado aí, rapazes. Obrigado.